Vamos abordando. Mas não deve andar muito longe. Então, a equipa da Alemanha. Thank you.
Thank you.
Pera, ó. Bola para a seleção da Inglaterra. Agora com a entrada de Finlay Kay. A tentar ali a incursão pela zona central, já está marcado, já conseguiu libertar Serri perante Daniel Ruth. Ainda o número 4, Archie Franks. A vir ao encontro de um companheiro, vai haver meia distância. Mas não chega a bola à baliza alemã. E agora passe, grande defesa. Desmarcação de Aaron Drussel. Colocação de Heinrich. E nova defesa de Charlie Holmes. Segue o jogo, já em desespero de causa, porque estava a esgotar os 5 segundos para sair com a bola. Ora, por falar em sair, sai James e também Harry. Entra com o número 7, Joey Lauer e Aitken. Aitken não passar agora por Heinrich. Bola para os alemães, Aaron Drussel, pressão de Lauer, ainda Heinrich, com uma na área, era para desvio de Daniel Ruth, tira Charlie Holmes. E agora um passe mal medido por Aaron Drussel, quase fica disponível no número 4, Archie Franks. Um jogo esquisito este entre a Inglaterra e a Alemanha. Numa altura em que Marcus Feldolf para o jogo. Primeiro para fazer a substituição. Saída do autor do golo, Henrik Hummer, e entrada de Leonard Schmidt. Do lado inglês continua a jogar então Aitken, Finlay Kay, o número 4 Archie Franks, para além do guarda-redes Charlie Holmes e Joel Lauer. Vamos então para os últimos 10 minutos desta primeira parte. Para já vai prevalecendo o golo marcado por Harry Kuhlmer. Uma cicada de longe de Joshua Henrich e o desvio na área do número 10 da seleção alemã. A tirar, digamos, a bola fora, a colocar a bola fora do alcance de Charlie Holmes. E agora a perder, Aaron pode marcar Lauer, defesa de Anik. Yannick Enes a travar agora uma má saída, uma má abordagem por parte de Drussel. A não aproveitar a seleção inglesa através do número 7, Joel Lauer. Agora é Smith a carregar para o ataque alemão. Por mais atrás em Heinrich, Drussel. Archie Franks, ainda Drussel a bater e é penalti. Assinala Daniel Picot a falta sobre o jogador alemão na área
do guarda-redes Charlie Holmes, do banco Pedro Lourenço e também o Carlos Amaral a dizer que se a falta foi fora da área. E Heinrich, 3 golos no campeonato, posiciona-se Charlie Holmes, olha para a baliza, pode marcar o segundo, atira para fora. Costuma-se dizer que se esteve mal Daniel Picot, escreveu-se direito por linhas tortas. Aqui está a bola para Aitken, a roçar ali o poste. Foi o passe de Phil Nickey e depois Aitken a tirar a bola ao lado. Uma jogada de típico contra-ataque com o número 5 a falhar, Alexander Aitken. Quando o Remke vai entrar do lado alemão agora com Smits. Defesa de Charlie. Bem, Aitken, Loren. E depois a defesa de Yannick carrega a seleção inglesa. Archie Franks espreita a possibilidade de entregar para o número 7 da seleção alemã, que é Lauer, com Drussel. Marcação impiedosa agora por parte do alemão sobre o inglês. Trabalha Finley Kay. Lauer na área com Finley Kay e também com Archie Franks. Não chega a bola ao número 4 da seleção inglesa porque Joel Alec é não permitir. Agora jogada, mas há ali um desvio. Há um controle de bola com o corpo de Aaron Drussel. E o livre para a seleção inglesa. Volta a ter bola próximo da baliza a seleção inglesa, mas a não criar perigo. Inglaterra à procura do golo da igualdade. A entrada de Bristol, o melhor de Watkins, o número 9 e não o 8. Apareceu agora substituição, aquilo que falávamos há pouco. Sai Aaron Drussel, entra Remke. Circulação de bola por parte dos alemães com Heinrich. Bola cruzada e há aqui uma falta de Alec sobre Lauer e resulta a falta, a primeira do jogo da seleção alemã. Empate em faltas, 1-0 para a seleção alemã. Golo marcado por Henrik Hummer. Aitken cruzado, a bola a ser ali próximo do poste esquerdo da baliza de Yannick Enz. Schmidt para a área. Lá estava Heinrich. Pega na bola novamente o alemão. A bater com muita força. Desenquadrado com a baliza de Charlie Holmes. Muitos passos transviados. Agora atrapalha Hosking. A passagem de Lauer. José Carlos Amaral pede velocidade no jogo. Halleck atrás. Heinrich com Archie Franks pela frente.
Agora vai avançar Smith. Sai ao caminho Archie. E também a Aitken. Está a 15 segundos. Cicada. E na área já lá estava Alec. E com o Lauer, defesa de Charlie Holmes. Mais um passo arriscado, interceptado. Primeiro por Schmidt. O segundo é Lauer, que coloca na frente para Aitken. Com Remke na cobertura. Mais um passo transviado. Bola para a área. A bola no ferro e o golo. Marca Archie Frank a fazer o empate. Uma jogada corrida. Depois Archie à primeira. Defesa à recarga. A bola no fundo da baliza. Está feito o empate para a seleção de Inglaterra. Pede calma agora o selecionador inglês, José Carlos Amaral. E vai haver então o livre para os ingleses. Bola batida com muita força contra a tabela de fundo. Hoskin a perder agora para Remke, a lançar. Kumar a assistir para o golo. Remke, Kumar e depois o desvio de Alec para o fundo da baliza. Foi assim que aconteceu o golo. O segundo. Ainda festejavam os ingleses e os alemães lá conseguiram chegar com êxito à baliza de Charlie Holmes e conseguem voltar a colocar-se na frente do marcador a 4, já há menos de 5 minutos para o intervalo. Bola para a área, Aitken a descobrir Hoskin, a desviar em cima de Kumar, o autor do primeiro golo. A falta cometida pelo jogador alemão e por isso há livre para a seleção inglesa. Com possibilidade de Aitken, tem atrás Lauer, mais atrás James Barry, na área com Hoskin, ali a tentar estorbar a ação do guarda-redes. Yannick Inns, coloca-se à sua frente Schmidt. Atenção a esta entrada, passe a cair Hoskin e cai desamparado Remke. 3 para 3, agora um passe transviado, escorrega Hoskin e mais dois atropelos entre Aitken e Lauer e vai haver ali um toque de Remke sobre Lauer. Teófilo junto do jogador inglês. É um choque, a tentativa de ganhar a posse de bola. E depois é Remke sobre Lauer. Restabelecido o jogador inglês e por isso vai ser reatado o livre. Ou melhor, vai ser reatado o jogo. Com o livre para a seleção inglesa. Este é o 22º jogo deste Campeonato da Europa. Faltam apenas 2 jogos. E mais essa metade deste encontro. Vamos ter ainda o jogo da atribuição do 3º e 4º lugares e depois a final. Aprazada para as 21 com transmissão da World Skate Europe TV. A partir de Santa Sardunia da Noia. Aitken, defesa apertada agora por parte de Yannick Inns. Fica ali bastante agastado com os seus companheiros. Avança Remke a tentar soltar. Seria para Alec. Não chega a bola, número 6. E Ked pede calma. Marcos Feldhoff.
Mais uma bola para a área, mais um desvio, mais uma tentativa da Inglaterra chegar próximo da baliza de Yannick Hinds. Agora Hosking a bater contra o número 7, Schmidt. Volta a ter bola, atenção a esta entrada de Kummer, a deixar, a tentar enganar aqui Charlie Holmes, a deixar a bola ao primeiro poste. Não consegue marcar e agora tenta responder a Inglaterra, mas há falta no ataque, numa altura em que Carlos Amaral pede desconto de tempo. A 2:28 do final, para já 2-1 para a Alemanha, com golos de Kummer e Alec, que tinha Archie Franks empatado o jogo. Som de música que os jogadores recebem, as indicações quer de José Carlos Amaral, quer de Marcos Schellhoff, nesta paragem pedida pelo técnico português ao serviço da Inglaterra há muitos anos. Inglaterra que se vai apresentar nos Mundiais da Argentina apenas com uma seleção, porque devido às dificuldades financeiras, porque as viagens ficam muito caras, e não só a alimentação e a própria alimentação. Segundo há pouco me confidenciava um elemento da Inglaterra, é que um almoço, um jantar e um almoço e um jantar e um lanche rondam cerca de 120 euros, imagina, na Argentina. Bola para Kummer, a Kummer passa por trás da baliza de Charlie Holmes, bola para Drussel. Trabalho isolado agora por parte do número 9 alemão, a perder, e agora uma falta e cartão azul. Aqui terá que ver cartão azul o número 9 Heinrich, porque é uma falta muito perigosa junto da tabela. Os árbitros têm indicações precisas para mostrar cartão neste tipo de lances. Foi o que aconteceu. Muito assertivo Daniel Picot, um árbitro que é catalã, vive na Catalunha, nesta região da Catalunha. Não sei se é um dos árbitros que quer a independência da Catalunha para a Espanha. Cá está Aitken por baixo, não conseguiram ultrapassar ainda Aitken, a defesa, e falta 1:47. Novamente Aitken vai esticar, defesa do guarda-redes alemão, e agora mais uma falta, e Daniel Picot avisa este jogador que protesta muito. É um jogador que faz é muita falta, é muito explosivo acima de tudo e muito impulsivo. E agora uma perda de bola, pode haver, e é penalti, mais um e bem assinalado. Protesta Yannick Hinds e Daniel Picot limita-se a dizer que o guarda-redes toca no stick do inglês e por isso marca penalti assertivo. Agora mais uma decisão acertada de Daniel Picot. Possibilidade de empatar o jogo. Lauer olha para a baliza de Yannick Hinds, 1:34, atira para o golo. Marca a Inglaterra, marca o número 7, faz assim o empate a 2. Faz o segundo golo da sua conta pessoal no campeonato.
Nesta altura vejo Luís Sénica, ele que é o presidente da World Skate Europe e também o chairman da World Skate Europe Rink Hockey, Orlando Panza. Digamos que são os homens que detêm, não digo o poder, mas que mandou nesta Europa a nível de hóquei em patins. Luís Sénica a suceder Agostinho Silva. Neste caso, Luís Sénica a eu fiz aqui uma espera porque falava então do presidente da World Skate, ele que sucede a Fernando Claro, Orlando Panza, esse sim, Agostinho Silva, outro, um dos três elementos, Alexandre Alba, sempre disponível para tudo. Um grande trabalho que esta mulher tem feito a nível do hóquei e patins feminino aqui em Espanha. E agora uma falta, penalti contra a Inglaterra. Vamos ver quem marca. Cá está agora, é Florian Keil. Ele que dos dois golos que marcou foram de bolas paradas. Normalmente o que é que acontece nos livres diretos com este jogador? Dá um toque e depois remata forte. Aqui só tem a possibilidade de atirar direto. Cá está a indicação. A bater. Defesa do guarda-redes inglês. Ainda a bola a demorar muito tempo a permitir a recuperação de bola por parte dos ingleses. Aqui com Lauer. No meio de dois adversários, Keil, atenção a cair, mas isto é mais aparatosa à queda do que outra coisa. Lá vem agora com Rampke, a desviar para o segundo posto, Keil. Tentava marcar, não conseguiu. Alguma precipitação agora por parte dos alemães neste contra-ataque. Reparem que por vezes há imagens que aparecem aqui nesta transmissão com pessoas a passar à frente das câmaras, o que é, não há adjetivo para qualificar algumas coisas que vão acontecendo. Continuo sem repetição, continuo sem som nos meus auscultadores, sem tempo, olho para o cronómetro e cá está. Final da primeira parte, empate 2, Inglaterra 2, Alemanha 2. Marcaram Archie Franks e Lauer para a Inglaterra com Daniel Ruth, ou melhor, com Kulmer e Alec também a marcar para os alemães. Vamos fazer aqui também nós um intervalo. Já voltamos para a transmissão deste encontro de atribuição do 5º e 6º lugares entre Inglaterra e Alemanha.
Ora, voltamos a ter imagens a partir do Ateneu de Sant'Ordine de Anoia. Início para a segunda parte, tudo preparado, vai sair a Inglaterra. Nesta altura, 2 para a Inglaterra, 2 para a Alemanha. Jogo de atribuição do 5º e 6º lugares. Apita Teófilo Casemiro, início do jogo. Saída de bola para a seleção inglesa, Archie. A tentar agora passar por um adversário, a não conseguir. Alemanha, Koeman, o autor do primeiro golo, prolongamento da área, tentava soltar para Daniel Ruth, não chega à bola, o número 13 da Alemanha, e a falta evidente, da seleção inglesa. Joga Aaron Drussel perante o número 4, Archie Frank. Archie Frank pela frente, também com James Barry. Põe atrás a Kulmer. Bloqueia ali por parte de Keil. Ainda o Nordeste a colocar mais atrás, a jogar pelo seguro. Tem apoio de Drussel. Prefere jogar para a área. Defesa de Charlie Holmes. Defesa do guarda-redes Charlie Holmes, esta esticada de longe. E agora a Keir Lauer e à livre direto mais uma. Agora carga de Henry Kummer sobre o jogador inglês. E vai haver a marcação do livre direto mais um. Mais um livre direto nesta altura a ser assinalado. Pelo árbitro português. É o número 7. Joel Lauer. Perante Yannick Lauer, concentrado, ele que tem 2 golos marcados aqui, a perder tempo e a marcar, mas sempre a confiar nele próprio, a olhar, a rodar perante o guarda-redes Yannick Ince, e desta forma faz o terceiro golo dos ingleses no jogo. A Inglaterra passa para a frente, dá novamente, está na frente do marcador, ou melhor, é a primeira vez que está na frente do marcador, como dizem os espanhóis, é remontada. E novamente lá o apoio de Aitken, defesa de Yannick. A Inglaterra a vencer por 3-2 novamente. Inglaterra bem jogado. A levantar agora James Barry. A tentar um pormenor ali sobre Yannick Ince. A falhar o remate final. Agora tenta o número 4, Florian Keil. Bola para a tabela de fundo. E precipitadamente a seleção da Alemanha. Com Heinrich. Agora vai ter que a Alemanha pressionar, vai ter que ir atrás do prejuízo. Perde por 3-2. 2 golos de Joel Lauer, outro de Archie Franks, do lado do inglês. Tendo marcado Kummer e Alec para os alemães.
3-2 para os ingleses, com empate a 2 ao intervalo. Neste segundo tempo, então, Laura a encontrar o caminho vitorioso e a marcar para a seleção inglesa. Segue o jogo para a Alemanha, com Kehl a pôr em Drusel. Ali bloqueio por parte de Kehl. Ninguém consegue, ou melhor, a seleção alemã agora a não conseguir. Manda subir José Carlos Amaral as suas linhas. Drusel na área com Daniel Ruth. Aitken Mejia vai recuperar James Barry. Joga Aitken na passe. Adiante agora para Florian. E quase marca agora Aitken. Vai tentar responder Kehl. Aaron Drusel. Por frente com Lauer. Bate stick à sua frente. Um jogador que é irreverente, mas também marcador. Ele que tem 3 golos apontados. 2 deles hoje frente à Alemanha. Alemanha que tem bola. Alemanha que começou no grupo B juntamente com Portugal, Itália e Andorra. Do lado contrário, a Inglaterra a apanhar Espanha, França e a Suíça. Vai tentar agora Kehl. Que defesa! Kehl a tentar de longe contra o guarda-redes. E agora era Lauer. Tinha James Barry a entrar pela esquerda. Preferiu-se colocar a bola fora do alcance de Yannick Hintz. E vai haver 4 substituições de uma assentada. Entre Schmidt, entre Remke, entre o Alec e Kummer. Saem os restantes jogadores. Kehl, Heinrich, Daniel Huth e Aaron Drusel. É que Mark Feldolf apostou sempre nos mesmos 5. Apostou sempre para além de Yannick Hintz, com Joshua Henriks, Henry Kummer, Daniel Huth e Aaron Drusel. Estão completamente esgotados os jogadores da seleção da Alemanha. Alemanha que perde por 3-2. Ameaça agora a bola para a entrada. Vai tirar alguma precipitação. Inglaterra que são os pais que suportam a grande parte, se não a maioria, dos custos da viagem e da estadia da seleção. E por isso mesmo a Inglaterra a levar apenas a seleção de sub-19 à Argentina. Desta feita, em séniores masculinos, os absolutos, como dizem os espanhóis, absolutos masculinos e femininos. Passa agora interceptado. Remke tentava soltar para Schmidt. A segunda consegue recuperar novamente Schmidt. Kummer, o autor do primeiro golo, uma meia distância de Heinrich, com desvio do número 10 na área de Charlie Holmes. Eu não consigo encontrar adjetivo para qualificar determinadas jogadas. Lá vai agora a esticada de Florian Kehl. O desvio na área é não surtir efeito. Volta a ter bola os germânicos. Kummer, Remke, Schmidt na área com Alec e também com Remke. Vai avançar Kummer.
Tem caminhos tapados por três homens da Inglaterra. Bate contra Aitken. Substituição, saída de James Barry. É a entrada de Lauer. E é Aitken a conduzir o ataque da seleção inglesa. Saída de Archie Franks. Entrada de Finlay Kay. Agora mais uma falta ali junto da tabela. Atenção a estas faltas, porque na primeira parte foi marcado esse livre direto por via dessa falta ser cometida no local onde pode pôr a integridade física dos jogadores. Os árbitros a terem instruções para isso mesmo. Harry a conduzir. Haver um encontro de Finlay Kay, agora a colocar na frente, viu, do jogador alemão, Comer. E é Aitken quem vai tentar, ou melhor, vai dar o toque para Lauer. Atenção, dois, três homens na barreira contra Comer. Agora é R, esgota-se o tempo de ataque. Esgota-se o tempo de ataque por parte dos ingleses no jogo. Bem a seleção da Alemanha com Kummer, Henry Kummer, Aitken. É próximo já em cima de Charlie Holmes. Tentou surpreender o inglês. A bola sai por cima da baliza de Inglaterra. Novamente Rempka no ataque, a procurar espaço, dá para Keil. Bola para a área, na direção de Alec. Não chega. Primeiro o jogador inglês, atenção. Vai se desdobrando no ataque, o passe sai para Aitken, má recepção. Junto da linha que delimita a área do guarda-redes, Yannick Hintz. Responde a seleção alemã com Kummer. Schmidt, zona de tiro, vai esticar. Fez agora. Ali uma simulação de Kummer a tentar enganar o guarda-redes. E agora, Lauer, o que é que fez? Não se conseguiu entender com Aitken. E novamente James Barry para entrar. A ver, vamos, quem é que irá sair. Mais um passo trajeado, Rempka. Ataque na Inglaterra. Rempka divide com um adversário. Recuperação de bola. Grande precipitação. Finlay Kay contra. E é penalti. Patim de Smith com o jogador inglês a tentar esticar a baliza do guarda-redes, Yannick Hintz. E Teófilo Casemiro a assinalar penalti contra a Alemanha. Saída de Rempka e de Kummer. Volta Heinrich e Drussel. Lauer vai tentar fazer o hat-trick na partida perante Yannick Hintz. Contagem, vai atirar, atirou para fora. Ainda a existência do número 7 e agora muito denunciado, vindo de trás, James Barry, a fazer tudo menos atirar para a baliza do guarda-redes alemão. Passa o perigo para a baliza da seleção orientada por Marco, e o golo! Aaron Drussel, fora do alcance de Charlie Holmes. Que esticada do número 27, e a bola entra que nem uma flecha no ângulo superior direito da baliza de Inglaterra. E Aaron Drussel a fazer o 3-3, o segundo golo no campeonato. Remate fortíssimo, indefensável por parte de Charlie Holmes.
que tinha até agora travado praticamente todos os remates, à exceção daqueles que resultaram no golo. Eric Omar, o primeiro, o segundo de Alec, agora o terceiro de Drussel. E agora, com falha de marcação de Drussel, ainda a encontrar James Berry. E ele está a tirar contra um adversário. Bola fica presa, vai haver reposição para a seleção inglesa. Empate a 3 entre ingleses e alemães. 2 a 2 ao intervalo. Agora um golo para cada lado. Tentativa de avançar agora por parte de Harry, a rodar e entrar na área, mas muito denunciado. Já praticamente em cima, adivinha o lance, Yannick Inns, o guarda-redes alemão. A Alemanha que traz a bola com Smith, a pôr agora mais atrás. Aaron Drussel para Heinrich, ameaça perante Lauer. Tenta um bonito, tenta o segundo. Já quando não tem, quando o cansaço se instala, se apodera, não há discernimento, tentam em jogadas individuais, como o caso de Joshua Heinrich, agora meia distância com muita altura. O número 9, ele que esteve na origem do primeiro golo, uma esticada longa para a área de Charlie Holmes, desvio de Eric Ulmer, que se traduziu no primeiro golo da seleção inglesa. Agora uma falta assinalada por Daniel Picot, porque Archie, ou Finley Kay, controlou ali a bola com o patinho junto da tabela, tentou segurar. Agora com a entrada de Joshua Heinrich, defesa de guarda-redes inglês, agora é Finley Kay, perante Smith, a aguentar ainda o número 3 da Inglaterra, recupera Smith e é Drussel quem fica dono e senhor da situação. Arranca para dentro da meia pista contrária, olha para trás e a falta assinalada de Heinrich sobre Lauer resulta na terceira falta da seleção inglesa no jogo. E mais uma bola transviada, bola para fora, tocada pelo jogador inglês, Finley Kay. Charlie Holmes a pedir calma ao seu companheiro James Berry. E agora, o que é que se passa? Demora muito tempo para que o jogo prossiga. Agora sim, dá autorização, bola para Heinrich, procura segundo posto, tira o guarda-redes inglês. Tentou surpreender, ao segundo posto estava Alec. Lauer a desembaraçar-se de Smith, tira depois Yannick Inns, 7 minutos para o final. Se terminar, vamos ter então duas partes de 3 minutos de prolongamento para achar o vencedor. Jogo que serve para encontrar também o 5º e 6º classificados deste campeonato da Europa, com a presença de Portugal, Espanha, Inglaterra, Alemanha, Itália e França, para além da Andorra e da Suíça.
8 seleções. Agora um roubo de bola por parte de Lauer sobre Smith. Pode marcar e a defesa de Yannick Ince. Agora Smith a complicar. E depois Lauer a ganhar posição. Foi por ali abaixo, uma simulação de corpo perante Yannick Ince. E este evitar que o número 7 da Inglaterra marcasse. Volta a ter bola a Inglaterra com Lauer. Finley Kay, James Barry, na área com Henry. Os alemães tentam fechar a porta para a baliza e os caminhos para a baliza de Yannick Ince. Ainda Henry, não tem espaço, 12 segundos em contra-linha, agora o mau passo a sair, James Barry. Consegue recuperar a bola batida. Ganha Finley Kay. Vai fazer o quê? Não vai fazer nada. Ganhou a bola sobre... Foi mais rápido que o seu mais direto adversário. E depois, perante Yannick Ince, não conseguiu encontrar uma solução para desfeitear o guarda-redes alemão nesta altura. A seleção de Inglaterra e da Alemanha estão empatados a uma bola. Esgotado o time-out que nesta altura foi pedido então por Inglaterra. Pedido por parte de José Carlos Amaral. O jogo esse está parado, agora sim prossegue com ataque de Aaron Drussel, a levar demais o esforço. Agora, precipitação. Ainda Lauer, sempre a acreditar, a bater. E depois vão chocar os dois jogadores. Lauer com James Barry. Tanto quiseram fazer que não conseguiram. Melhor do que chocar um contra o outro, passando o perigo para a baliza de Yannick Ince. Agora é Aitken a bater contra Drussel. Recupera o alemão, lança agora para Heinrich na área com Alec. A tentativa de remate de primeira de cima para baixo, a levantar sobre Finley Kay. Defesa de Charlie Holmes. Bola para a esticada de Rampka. Depois insistência de Alec. E defesa novamente. Mas há uma indicação de que há golpe duplo. Agora uma situação em que a Alemanha poderia ter chegado ao golo. Não fosse também alguma displicência, apatia por parte dos jogadores alemães neste lance. Há pouco na área... falha de comunicação também de dois ingleses a chocarem um contra o outro. Jogo que vai prosseguir com golpe duplo. Depois de
A Itália ter perdido frente à Espanha e à França sobre Portugal. Vão jogar a partir das 19, o jogo que vai atribuir o terceiro e quarto lugar. Ora, na última edição que se disputou em Paredes, a Itália acabou por ser mais forte, tendo batido os franceses. A ver, vamos o que é que vai resultar neste encontro. Ontem a seleção italiana a perder frente à Espanha por 7-0, enquanto que a seleção francesa, num jogo, não digo que seja sublime, mas muito bem defensivamente, a dificultar os portugueses, uma vitória por 2-0. Estamos a 3:45. Vamos para o segundo prolongamento deste Campeonato de Europa. Ou eu me engano, ou vamos ter então tempo extra de 6 minutos dividido em duas partes de 3. Heinrich perante James Barry. Lauer também faz marcação. Tem apoio de Drussel. Tenta daquela zona surpreender Charlie Holmes, o guarda-redes da seleção de Inglaterra. Ataque agora por parte da seleção da Alemanha, através do Heinrich, a procurar a área, tira Charlie Holmes, novamente Aaron Drussel. Remke vai tentar agora sair da marcação, passe de Remke para Drussel, a levantar, nem Drussel nem Alec. Bola que é colocada para longe da sua área. E Kummer vai entrar na Alemanha. Henry Kummer. A tentar agora aqui Remke. Com Drussel fez a recarga. E a bola a não entrar. Insistência da Alemanha no limite. Agora com Lauer. É mais forte o alemão a tirar um adversário, a soltar. Bem agora a saída do guarda-redes Charlie Holmes. A adiantar-se e a tirar, como se costuma dizer, o pão da boca. Porque já havia um jogador alemão em posição para atirar à baliza da Inglaterra. Agora com esta entrada de James Barry. Passa por toda a gente e perante Yannick Innes atira para fora, mas não deixa de ser uma jogada de muito perigo junto à baliza alemã. Remke sai, entra Kummer, vai entrar Henry também para esta ponta final. 1 minuto e 20 do tempo regulamentar. Agora com Lauer a tentar aguentar a carga. Não há falta, não há falta de Kummer sobre Lauer. Lauer parece-me estar esgotado aqui. Levantar Drussel. Ao segundo posto estava Joel Alec. Assistência de Kummer. Recupera e a falta. Mas agora poderia deixar Daniel Picot, porque acaba por beneficiar. Acaba por beneficiar o infrator. Protesta José Carlos Amaral, mas a bola foi alta, porque foi praticamente à cabeça. E o golo de Heinrich, masticada de longe, ele que esteve na origem do primeiro, o desvio de Kummer. E agora Heinrich a 48 segundos a fazer desta forma
o quarto golo dos alemães. Joshua Heinrich a fazer então o quarto golo da Alemanha, o quarto golo da sua conta pessoal. E os ingleses têm 47 segundos para chegar à igualdade. Se assim terminar, a Inglaterra ficará na sexta posição e a Alemanha na quinta. Agora passe transviado. Bola batida. Recuperação pode ir para o quinto golo. Falha agora Heinrich. Ainda Heinrich mais forte. Ainda lá vai Harry. Aaron Drussel. Tira Aitken. Spitas. Agora um túnel. 2-1. Alec. Vai lá. E a falta. E é a quinta da Inglaterra. Daniel Picot a assinalar livre para a seleção da Alemanha. A Alemanha que agora vai mesmo vencer. Vai vencer por... vence por 4-3. E por isso a Alemanha na quinta posição. Inglaterra no sexto lugar. Ou seja... quinto para a Alemanha, sexto para a Inglaterra, sétimo para a Suíça, oitavo para a Andorra. A partir das 19 horas vamos ter então o jogo entre França e Itália, a atribuição do terceiro e quarto lugar. Para lhe dizer que para a Inglaterra marcaram Lauer, não marcou Lauer por duas vezes, outro Archie Frank, do lado contrário Alec, Heinrich, Kummer e Drussel. Por isso é ponto final neste encontro com a vitória da Alemanha por 4-3.